caro inexplicável. Como surgiu a vida e a sua formação? Tentam desvendar com seus conceitos teorias de uma evolução. O universo, sua expansão. O firmamento, sua extensão. São apenas detalhes de um Deus, arquiteto de toda a criação. Minha presença é adorada no mais alto céu. A minha glória é exaltada no profundo mar. Minha majestade exala na força do vento. Eu era, eu sou. Do seu coração, o fôlego de vida eu soprei. Não tenho começo e nem fim, eterno sempre eu serei. Inabalável, infalível, imutável, incomparável. Sou o dono do tempo, eu sou a própria santidade. A minha